lembrar. Deixa eu ver. Pelas ruas da cidade encontrei uma santa de olhos negros, estendendo a mão. Ela dizia: puta de dedo em cima de baralho, para tudo passivo. Senhor, casado, essa bonita manturica, senhor muito feliz. Aê, cigana, ciganinha, tens a vida tão mesquinha, és pobre, maltrapilha, porque queres. No entanto, nos seduz entre as mulheres.